Talvez seja o melhor jogo com a camisa do Corinthians, primeiro gol com o manto do Timão, mas sai machucado, né? Como que é fazer o primeiro gol, não conseguir comemorar, ainda sair de botinha? Cara, faz parte, a gente tá ali dentro de campo. Infelizmente eu não pude comemorar meu primeiro gol, mas tô feliz pelo resultado, tô feliz pela equipe que a gente conseguiu. Então, pra mim, isso que importa. Chegar amanhã, reavaliar, ver como que tá. Mas eu tô bem otimista que nada demais aconteceu, foi apenas um susto. Dá pra dizer que você hoje realizou o segundo sonho? Primeiro, vestir essa camisa, segundo, fazer um gol com ela? Cara, com certeza. Com certeza. Todo mundo que joga futebol, é o momento mais feliz, quer fazer o gol. Então, pode ter certeza que eu tô muito feliz, realizei mais um sonho. E como eu falei, né, eu estou muito feliz, mas o mais importante foi a vitória que a gente conseguiu para dar sequência na competição. Matheusinho, mais uma vez hoje você entra numa função mais ofensiva por ali, você apareceu muito no ataque, tanto que fez a jogada do gol, mas teve essa montanha russa que você já comentou um pouco, como é que é viver tantas emoções em um mesmo tempo? Ah, cara, isso a gente não controla, como eu falei. Faz parte do futebol, a gente está sujeito a isso quando entra dentro de campo. Mas eu tenho que agradecer a Deus também, que poderia ter sido algo pior, entendeu? Mas vamos ver o que tem para amanhã, para a gente fazer algum exame. Mas eu estou bem otimista que não seja nada. O que você sentiu ali naquele momento, além da dor, obviamente, no momento em que você foi acolhido pelo grupo? Porque foi uma cena, olhando ali da arquibancada, da tribuna, muito bonita. Por mais que seja, lógico, uma notícia ruim, assim, uma lesão, uma possível lesão. Queria saber como que você recebeu esse carinho, como foi pra você ali, até no vestiário, se possível, você comentar. Cara, fiquei feliz, porque isso mostra a união do nosso grupo. Mesmo ganhando, todo mundo foi ali me abraçar, perguntar como que eu tava. Então, isso mostra quanto o nosso grupo tá junto, tá unido. E eu fico muito feliz, porque eu sei que se eu precisar de alguma coisa, eles sempre vão estar ali do meu lado. Querendo ou não, eu passo mais tempo com eles do que com a minha própria família. Então, eles são uma família. Então, estou feliz por essa atitude e sou grato a Deus por ter esse elenco comigo. Oi, João.